artista é um dom ou é aprendizado? Há quem diga que é um pouco dos dois, mas uma coisa é certa: ninguém nasce sabendo. Se você pensar em grandes compositores como Beethoven, Mozart ou o brasileiro Villa-Lobos, talvez lembre de seus trabalhos mais famosos. Mas não se esqueça, eles são fruto de anos de prática e estudo. É, nem os gênios nascem sabendo. E para quem está começando, também não adianta tocar logo de cara um arranjo complexo. O processo de aprendizado é gradual e precisa respeitar os limites daqueles que estão tirando as primeiras notas no instrumento. Enquanto em diversos países as composições fáceis e com objetivo didático são comuns, aqui isso ainda é um impasse, mas não por muito tempo. O projeto SINOS, Sistema Nacional de Orquestras Sociais, uma parceria da FUNARTE com a Universidade Federal do Rio de Janeiro, convidou compositores de todas as regiões do Brasil para compor peças com dificuldades diferentes, de forma a abraçar os alunos iniciantes, intermediários e os mais avançados. Aqui no Sul, o compositor convidado foi Harry Crowe, ex-professor de composição da EMBAP e atual diretor artístico da Orquestra Filarmônica da UFPR. Desse programa, perceberam que faltava repertório de formação para orquestras jovens no Brasil, assim, repertório original feito por compositores brasileiros. Então a violinista Carla Rincon, que mora no Rio de Janeiro, elaborou um método para orientar os compositores no sentido de como trabalhar os graus de dificuldade de maneira progressiva. E foram convidados compositores de todas as regiões do Brasil. O conjunto de suas peças se chama Aventuras no Quintal e procuram retratar um pouco do sul do Brasil. Para Harry, usar materiais didáticos estrangeiros faz com que os alunos tenham dificuldade em se identificar com a música. Ao pensar em referências brasileiras, o compositor buscou aproximar a música da real vivência das crianças. O que sempre me chamou a atenção foi as casas de madeira. Essas antigas casas dos colonos, que ainda existem muitas, principalmente em alguns bairros um pouco mais distantes do centro, em Curitiba, também muito no interior. E nos quintais, muitas vezes amplos, muito ricos, jardins, eu fiquei imaginando no mundo, né, nesse micro-universo dos insetos e também dos bichos que vivem ali. A primeira das composições, A Formiga e a Folha, é a mais simples de todas, pensada para não utilizar mais do que um dedo nas cordas. A segunda, um pouco mais elaborada, fala das joaninhas. E por fim, O Sapo e os Insetos, a mais difícil, usa técnicas diferentes e foi feita para mais de um instrumento. As composições foram gravadas pela Orquestra Filarmônica da Universidade, que recentemente ganhou convidados especiais, um grupo de bailarinos para dançar ao som do repertório. Diferente da orquestra, os bailarinos não eram profissionais. Todos são alunos de escolas de Campo Magro, região metropolitana de Curitiba, e começaram a ter aulas de dança para compor o projeto Aventuras no Quintal. A ideia surgiu de dentro da Filarmônica. Rodrigo Flammarion é produtor da orquestra e trabalha com projetos de dança e expressão corporal em Campo Magro. Inspirado pelas músicas, Rodrigo criou as coreografias e ensaiou com as crianças durante 2 meses. O que foi interessante é que, como a obra ela trabalha com os insetos, com a vida dos insetos do campo, para eles era uma coisa muito familiar. E às vezes eu levava uma ideia e eles vinham com um conhecimento até muito maior do que o meu. E claro, foi um pouco assim, difícil, né? Porque as músicas elas vão aumentando o nível de dificuldade à medida que vão passando o primeiro, segundo e último movimento. Então, a cada etapa, né, a gente percebia que a gente tinha que elaborar um pouquinho mais e passar uma informação um pouco mais difícil para eles. Mas em todo momento a gente desenvolveu muitas atividades de jogos, de oficinas, então deu tudo certo. Para as crianças, as atividades do projeto também impactaram o seu desempenho escolar. Para quem às vezes achava chato ir para a escola, ter o compromisso com a dança foi o estímulo perfeito para acordar mais cedo. Com esse projeto eu fiquei muito mais comunicativa, participativa. A gente gosta bastante, eu gosto bastante do professor Rodrigo, gosto das coisas que ele ajudou a gente a aprender, né, bastante coisa. A gente aprendeu a fazer bastante os gestos, aprendeu a fazer rolamentos, um monte de coisa. É bem legal, tipo assim, quando faz o tanã, me parece, dá a impressão que os mosquitos estão correndo, assim.
Ana Maria, uma das professoras do Colégio Nossa Senhora do Campo, viu tudo de fora e confirma. O projeto foi um sucesso, tanto no palco quanto fora dele. A gente viu melhorias, onde ficaram mais participativos, onde tiveram mais uma boa aprendizagem, né? Então foi muito importante para a nossa escola e para nossas crianças do dia a dia. Pelo que a gente viu, né, o desenvolvimento deles no dia a dia, né, com os colegas, em sala de aula. Então é muito gratificante essa participação nesse projeto. A gente só tem que agradecer. Os dois grupos ainda não se encontraram ao vivo para uma apresentação. Mas se tudo der certo, em 2022, subirão juntos aos palcos de Curitiba para levar todas essas aventuras para além do quintal.